Fala, galerinha do Quadro Livre, tudo beleza com vocês? Eu sou o professor Maurício Kitesh de Matemática. Hoje nós vamos fazer uma questãozinha do módulo 1 do PISM. Vamos lá? Já se inscreva no canal, curta esse vídeo, tá? Muito importante pra gente. Questão 12 de 2023, ela fala o seguinte: na produção de um determinado gênero alimentício, utiliza-se um processo de conservação que envolve o resfriamento intenso do alimento, seguido de um aquecimento até que o mesmo volte à temperatura que antes, né, que tinha antes do início do resfriamento. O processo de conservação é descrito pela função. Aí a gente vai observar uma funçãozinha ali, que é uma função de segundo grau, uma função quadrática, f de t igual a t ao quadrado menos 13t mais 22, em que t é o tempo decorrido em minutos desde o início do processo de conservação e f de t é a temperatura do alimento em graus Celsius. Nesse processo de conservação, por quantos minutos o alimento é mantido sob temperatura não positiva? Essa temperatura não positiva a gente pode simplesmente lembrar que é uma temperatura negativa. Ele quer saber por quanto tempo esse processo ficou em uma temperatura negativa. Simplesmente isso, professor, não sei nem por onde começar. Vamos lá. Primeiro de tudo, lembrando que a gente está trabalhando aqui com uma função quadrática, uma função de segundo grau, lembrando um pouquinho aqui do estudo dessa função, se eu fizer aqui um gráfico, é o plano cartesiano está aqui, eu tenho uma concavidade. Essa concavidade, como o coeficiente a, né, ou seja, o númerozinho que está antes do t ao quadrado aqui, como não aparece nenhum, é como se fosse um, né, um número positivo. Então essa concavidade vai estar voltada para cima, né? Então, concavidade voltada para cima, vou colocar aqui o desenho para gente. Tentar fazer o mais próximo possível, né? Não sei se eu vou conseguir, vamos tentar. Fica mais ou menos assim essa funçãozinha, né? Mais ou menos assim. Tá bom? E aí, galera, vocês vão lembrar o seguinte: essa parte que fica fatiada aqui, deixa eu puxar essa função aqui para baixo, para a gente lembrar como que ela ficaria se nós chamássemos f de t de zero, né? Qual que é o f de t sendo zero? Nós vamos ficar com t ao quadrado menos 13t mais 22 igual a zero. Nós podemos observar o seguinte: sempre o coeficiente c, né, a gente tem o coeficiente a, o coeficiente b e o coeficiente c. No coeficiente c, que é o 22, vai ser a parte que vai ficar fatiada aqui no eixo y. Então aqui vai estar batendo 22. Isso é belezinha. A gente vai lembrar também que essas partes aqui, que batem no eixo x, elas são nossas raízes. E como que eu encontro as raízes? Vamos resolver, né, essa equação de segundo grau que nós fizemos aqui. Bem, para resolver a equação de segundo grau, nesse caso, primeiro eu tenho que lembrar os coeficientes. O coeficiente é o númerozinho que fica antes, né? Aqui do t ao quadrado, como não tem nada, é como se fosse um positivo, né? Então, a igual a mais 1, ou simplesmente 1. O b, o númerozinho aqui que está antes do t, vai ser menos 13. O c, o meu termo independente, igual a 22. Beleza, excelente. Com isso eu posso montar uma forma de Bhaskaras. Vai dar um pouquinho mais de trabalho, eu posso fazer por soma e produto, que vai ser muito mais rápido. Como que faz por soma e produto? Você pode ver ali o 13 e o 22. Quais números somados vão dar 13 e multiplicados vão dar 22? Então você vai ver quais números somados dão 13 e multiplicados dão 22, você vai conseguir encontrar. Ou vai fazer aquela tradicionalzinha forma de Bhaskaras. Eu vou colocar aqui a forma de Bhaskaras também para se você quiser fazer desse jeito, mas vou dar uma acelerada no vídeo para você observar como que pode ser feito por Bhaskara, beleza? Encontrando as raízes, nós vamos ter a certeza que esse pontinho aqui, essa raiz é 2 e essa outra raiz é 11. De 2 até 11 é justamente onde eu tenho
a parte da temperatura não positiva ou simplesmente negativa. De 2 até 11, fazendo uma continha rápida aqui, nós vamos ter exatamente 9 minutos e a resposta vai ser a letra B, justamente por conta disso, né? É onde a função aqui vai ficar na parte negativa do nosso plano cartesiano. Então, resposta correta, letra B de bola. Se você quer aprender mais sobre matemática básica, está muito enferrujado ou não está sabendo direito a parte básica da matemática, entre em contato comigo no Instagram, meu arroba tá aqui, beleza? Um abraço, valeu, tchau, tchau.